Olá meninos, tudo bem? Como vocês já viram no título do vídeo, o vídeo de hoje é sobre cabelo. Depois de resenhas de produtos, dicas de cabelo, é o segundo tema mais pedido que eu recebo lá no blog, aqui no canal, por e-mail. Então eu fico muito agradecida com a confiança de vocês. E essa sugestão de vídeo é a primeira vez que eu vou fazer essa experiência. Foi uma sugestão enviada pela Mariana e Sabrina. Sabrina, um beijo pra vocês e obrigada pela confiança. As duas mandaram, pediram para que eu fizesse esse alisamento natural, instantâneo, e testasse, assim. Eu acho que eu senti que elas queriam que eu fosse cobaia. Sem mostrar pra vocês se realmente iria dar resultado e meus pontos negativos e positivos. Eu pesquisei bastante na internet e vi que tem vários vídeos, várias receitinhas. E achei até interessante. Eu fiquei até. Eu nunca tinha ouvido falar de alisamento instantâneo natural. Então foi algo que me deixou bem surpresa e comecei a buscar mais, pesquisar mais, pra mostrar com mais veracidade pra vocês a minha experiência. Então nada mais é que é a mistura de dois produtos caseiros que a gente com certeza tem em casa, que é leite, maisena e um pouco de óleo reparador de pontas. O leite possui ativo, que é o ácido lácteo, que age como hidratante no cabelo. A maisena age como hidratante, dando mais brilho e diminuindo o frizz. Então os dois em conjunto agem dessa forma e proporcionam menos volume ao cabelo e um cabelo mais natural, hidratado, liso, mais bonito visivelmente. Mas não duradouro, não é aquela coisa fixa que você vai ficar meses com os progressivos. Quem tem cabelo crespo, muito ondulado e quer realizar um alisamento, eu indico fazer a progressiva. Se você quer diminuir só um pouco o volume, tudo bem, vale a pena você testar. Mas esse tipo de alisamento natural, caseiro, é indicado para grávidas, crianças ou pessoas que já têm o cabelo liso, mas tem um certo volume e quer amenizar um pouco. E sem contar que o resultado do liso instantâneo, do liso natural mesmo, vai ocorrer progressivamente, o qual você vai ter que aplicar a cada 15 dias, uma vez por mês, mantendo aquele processo de hidratação, cuidados com o cabelo, nada milagrosamente, tudo é um processo. Mas ele adianta bastante para quem está querendo dar os primeiros passos, não quer se arriscar numa química, tem um certo medo, então tem alergia à química. Então, mas vale a pena você conhecer e fazer esse experimento em casa. Eu achei super interessante e confesso que não botei muita fé. O meu cabelo já está pronto depois de ter feito. Eu filmei todo o processo para vocês, passo a passo. Então vamos lá conferir a receitinha, passo a passo e a finalização desse alisamento natural caseiro. Espero que vocês gostem. Então vamos lá, nós vamos misturar 2 colheres de maisena em 1 copo de leite para poder dissolver a maisena e não ficar com bolotas. Em seguida, a gente vai colocar uma panela que a gente não use para nada, é lógico, para cozinhar, e vai misturar esse leite com a maisena até ele ficar um cremezinho, como se fosse meio gelatinoso. Essa papinha aqui, como se fosse um mingau. Em seguida, nós vamos colocar em um potinho que você não use mais. Eu botei em um pote para cabeleireiro, próprio para botar produto de cabelo. E eu vou acrescentar 2 gotas de óleo reparador de ponta. Aqui eu usei esse óleo Elixir da 3B, mas pode ser qualquer um. Mexer e deixar esfriar. Pronto, meninas, já lavei o cabelo, lavei apenas com shampoo e ele já até secou porque eu fui fazer almoço, deixei secando natural. Tá, eu vou colocar essa capinha aqui que se usa em cabeleireiro, porque eu tenho essa capa de quando eu fiz curso, então ajuda bastante a não sujar a roupa, né? Capa, agora eu vou dividir o cabelo aqui no topo, ó. Pegar aqui um pouco acima da orelha. Então eu vou fazer um coque. Eu vou colocar logo aqui como é um produto natural, então não vai irritar minhas mãos, não vai acontecer nada. Eu tive que esquentar novamente, porque como eu parei e fui fazer outras coisas, fui fazer almoço, acabou endurecendo, ficando igual um mingau durinho. Então eu fui esquentar novamente pra ela pegar essa consistência aqui. Então eu separo a mechinha aqui, pego um pouquinho no pincel. E essa quantidade aqui, gente, é muita pro meu cabelo. Eu fiz de primeira, ó, vou passando assim, ó. Eu fiz de primeira porque eu não sabia ao certo se ia render, né? Mas dá pra vários cabelos, então não precisa ser toda essa quantidade. Então a gente vai aplicando e enluvando pra poder penetrar dentro da cutícula, esse cabelo aqui. E passo o pente fino como se fosse a aplicação da progressiva mesmo. Tem que ser bem rápido porque ele vai endurecendo no cabelo. Ainda mais que tá nessa consistência aqui, ó. Então, problema. Então, vou aplicando e vocês vão acompanhando aí. Pra vocês verem, ó, como que tá
o cabelo, ele tá pesado porque ele está sugando. Como vocês sabem, é um mingau. Então, com isso, essa mistura vai endurecer no cabelo, vai ficar com aquele aspecto um pouco mais pesado de mingau. Em todas as pesquisas que eu vi, muitas deixavam uma hora, outras deixavam meia hora, 40 minutos. Mas como eu não tenho muita paciência e o meu cabelo não tá tão ondulado, eu vou deixar apenas meia hora e depois retirar. Então, vou ficar com essa misturinha no cabelo. Como eu falei pra vocês, não foi necessário usar tudo, sobrou. Porque eu fiz, acho que eu fiz uma quantidade maior, então acho que com meio copo eu fiquei preocupada de não dar porque meu cabelo tá um pouco longo. Só que meu cabelo não é cheio, meu cabelo é bem ralo, então acho que meio copo daria pro meu cabelo inteiro. Então eu vou aguardar essas meia hora, depois de lavar com o condicionador, retirar lavando com o condicionador e volto pra mostrar pra vocês o resultado. Voltei, meninas, já lavei o cabelo com condicionador, como vocês viram. E no primeiro momento eu vou secar só com o secador, pra vocês poderem ver o resultado só com a secagem natural. Terminei de fazer a secagem, meninas, e confesso que fiquei um pouco surpresa, porque no início, durante a lavagem, eu fiquei com certo receio, fiquei com um pouco de medo, porque enquanto o produto estava agindo, o cabelo ficou bem durinho, e isso fez com que eu ficasse com um certo medo, e durante a lavagem também. Eu lavei, passei o condicionador e não senti uma emoliência no cabelo, e assim, a gente sente que o cabelo... Quando a gente sente que o produto age bem, quando você fala de alisamento, você quer ter uma emoliência, um condicionamento, um cabelo mais enxugadinho, e ele não deu esse resultado no banho. Então eu fiquei com certo medo, falei, ferrou, estraguei meu cabelo. Mas pelo contrário, ao secar aqui com o secador, como vocês podem ver, ele tá com um brilho bem bonito, achei bem surpreendente. Eu falei, gente, negócio natural, um negócio que é mingau fazer um negócio desse. Mas, pois como eu falei pra vocês no início do vídeo, tanto o leite quanto a maisena tem nutrientes que agem na cutícula do cabelo e que aí ajudam. Então, depois da secagem, que vocês estão vendo como ficou, eu vou fazer uma escova bem leve só pra secar mais rápido. Muitas de vocês perguntam a escova que eu uso pra fazer a secagem no cabelo. Eu uso essa daqui, que tem cerdas naturais e cerdas... Não é sintética, esqueci o nome que se diz. São duas cerdas, uma mais alta e outra mais baixa. Então vou lá terminar de secar e volto pra finalizar com vocês. Meninas, dei uma maquiadinha pra melhorar essa cara pálida. E esse é o efeito final do cabelo, depois que eu fiz uma escova. Na realidade eu não fiz nenhuma escova tão assim profissional, mas o cabelo, dando uma leve escovada, ficou desse jeito. Mas é um liso mais pro hidratado, pra diminuição de frizz. Ele é progressivo. Então assim, ele é um tratamento que, se você quer esse liso natural, você tem que fazer a cada 15 dias ou uma vez por semana pra ter um resultado melhor. Então foi isso, essa foi a minha experiência. Eu, conforme tava usando, tava esperando que fosse pior, porque eu comecei a ficar com medo, com meu cabelo endurecendo. Mas não, realmente funciona. Quero agradecer a sugestão de vídeo das meninas. E se vocês já testaram essa máscara ou vão testar, depois deixa aqui nos comentários pra saber como foi o resultado com vocês também, se deu certo, como deu comigo, porque eu senti, pelo menos o brilho e a hidratação que ele deu foi fantástico. Eu tô sentindo aqui o cabelo bem mais liso, mais hidratado, assim, menos volume. Então acho que eu gostei a partir desse ponto, mas sem essa ilusão de que seja um produto que vai deixar meu cabelo escorrido pro resto dos meses. Então foi isso, meninas. Se gostou do vídeo, não se esqueça, clica aqui em gostei. Vou deixar algumas fotos e a receita completa também lá no blog. Então clica aqui embaixo que o blog vai estar aqui. E não se esqueça de também seguir a gente lá nas redes sociais, @tudabeleza, vai estar tudo aqui embaixo. Obrigada por assistir o vídeo, fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!